Olá, amigos do meu canal no YouTube! Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para a seguinte questão. As retas R e S têm equações, aí você tem essa primeira equação e essa outra equação aqui, respectivamente. O valor do número real K para que as retas R e S sejam perpendiculares é. Aí você tem os itens. Muito bem, vamos partir agora para uma resolução. Mas primeiro já deixe aquele like para ajudar o nosso canal. Se você tem interesse em saber dos nossos próximos lançamentos, também inscreva-se e acione o sininho de notificações. Galera, a reta R tem essa equação aqui e a reta S tem essa outra equação, tá? A gente quer o valor do número real K para que essas retas sejam perpendiculares. Quando a gente está trabalhando com geometria analítica, é importante que a gente saiba que para que as retas sejam perpendiculares, o produto dos seus coeficientes angulares tem que dar menos 1, ok? Nós devemos ter o seguinte. O coeficiente angular da reta R multiplicado pelo coeficiente angular da reta S tem que dar quanto? Menos 1, ok? Essa é a condição de perpendicularidade. Ok, professor, mas eu ainda não sei quais são os coeficientes angulares dessas retas. Olha, a reta S está muito fácil, tá? Porque a reta S tem essa equação aqui, né? A reta S tem essa equação, y igual a menos 3x mais 5. E quando a equação de uma reta está nessa forma aqui reduzida, é muito fácil dizer qual que é o coeficiente angular. Dessa equação aqui, eu posso concluir que o coeficiente angular da reta S vale, sabe quanto? Menos 3. Esse cara aqui, ó, é o coeficiente angular. Então, menos 3 é o coeficiente angular da reta S. Professor, e da reta R? A equação da reta R está um tanto quanto louca aqui. Mas não é tão difícil, tá? Essa aqui é a forma geral. A gente passa para a forma reduzida e determina o coeficiente angular. Veja aqui, por exemplo, ó, a equação geral é algo do tipo ax mais by mais c igual a zero, certo? Vamos transformar para a forma reduzida, ok? A gente isola o y. Eu vou ficar aqui, ó, com by igual. Esse termo ax eu jogo para o outro lado, então vai menos ax. Esse termo aqui, ó, c, eu jogo para o outro lado, então vai menos c. E para concluir, agora eu divido todo mundo por b, supondo que b é diferente de zero, ok? Supondo que b é diferente de zero, eu divido todo mundo por b. Então ficamos com y igual a menos a sobre b, x, que eu estou dividindo esse termo por b. Agora, como eu vou dividir esse aqui por b, vai ficar menos c sobre b, tá certo? Então, quando eu tenho esse formato aqui, o coeficiente angular vale quanto? Podemos escrever que o coeficiente angular vale menos a sobre b, tá? Esse é o coeficiente angular. Coeficiente angular, tá? Que é o nosso caso aqui, ó. Nós temos a reta R com essa equação. Vou copiar aqui. Ela está na forma geral, né? O coeficiente do x, ó, que corresponde ao nosso a, é 4 menos 3k, o b é 6 e o c é menos 2. Bom, nós já vimos que para passar da forma geral para reduzida fica assim. E nesse formato aqui eu posso concluir que o coeficiente angular, ó, é o oposto de a sobre b, tá certo? Então, qual que é o coeficiente angular da reta R? O oposto do a sobre o b. O oposto desse cara aqui dividido por esse. O oposto desse, ó, aqui é 4 menos 3k. O oposto fica 3k menos 4. Peguei o oposto desse termo e divido por esse coeficiente aqui. Então, divido por 6. Prontinho. Eu tenho aqui o coeficiente angular da reta S e aqui o da reta R. A multiplicação deles tem que dar como produto menos 1 para que as retas sejam perpendiculares. Então, eu vou multiplicar esses caras aqui, ó, e igualar com menos 1. Quando eu fizer isso, eu vou ter uma equação e aí eu vou poder descobrir o valor do número real k. Vamos fazer isso bem aqui.
Para que as retas sejam perpendiculares, o produto dos seus coeficientes angulares tem que dar menos 1. Então, eu multipliquei esse coeficiente angular por esse, igualei a menos 1, ok? Prontinho. Agora, nessa equação aqui, eu vou multiplicar por menos 1 de um lado e do outro, tá? Esse fator aqui eu vou apenas repetir. Agora, multiplicando por menos 1 esse lado, eu posso multiplicar esse menos 3 por menos 1 e igualar aqui a 3, certo? Multipliquei por menos 1, então aqui esse menos 3 eu transformei em 3, tá? Agora, multiplicando aqui por menos 1, ficamos apenas com 1 positivo, tá? Agora, eu vou simplificar aqui, ó. O 3 por 3 dá 1, o 6 por 3 dá 2. O que que sobra aqui? 3K menos 4 vezes 1 é 3K menos 4. E embaixo é como se eu tivesse uma multiplicaçãozinha aqui, ó. 2 vezes 1, porque aqui é como se eu tivesse um denominadorzinho 1, né? Aí 2 vezes 1 embaixo fica 2. Isso é igual a 1. Eu vou pegar essa equaçãozinha aqui e trazer para cá. Esse 2 que está dividindo passa para o outro lado multiplicando e a gente fica com 3K menos 4 igual a quanto? 2 vezes 1, 2. Esse menos 4 passa para o outro lado mais 4, com 2 que tem aqui vai dar 6. Então, 3K igual a 6. Daqui nós concluímos que o K vale quanto? Se 3K vale 6, é porque o K vale 2. 3 vezes 2 é igual a 6. Então, K vale 2. Qual que é o item correto, então? O item correto é o item B de bola. O K tem que valer 2 para que as retas sejam perpendiculares, isto é, para que o produto dos seus coeficientes angulares dê menos 1. Eu espero que você tenha gostado deste vídeo. Se gostou, deixe uma carinha sorrindo nos comentários. Caso você tenha interesse, eu trabalho com aulas particulares de matemática em Fortaleza. O telefone é 987-265376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!